Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu vim fazer pra vocês uma make, um smoking eye preto. Ó. Então, ele não é só preto, ele tem outras cores, mas a predominante é a preta. Eu vim recriar uma make que eu fiz no final do ano e postei a foto lá no Facebook. E aí as minhas amigas Beatriz Alves e Nayara Cristina me pediram pra recriar e eu vim aqui atendê-las. Um beijo, minhas queridas, espero que vocês gostem. Não é um look muito elaborado, mas também não é muito simples. Nós vamos usar alguns pincéis molhados por dois motivos. Primeiro, que nós não vamos estar usando uma base de sombra preta, e depois, para não cair essas sombras escuras aqui abaixo do olho. Vamos lá então conferir o tutorial? Venha comigo! Eu vou aplicar primeiro esse primer da NYX Pure, ou 02, e vou aplicar com um pincel de cerdas sintéticas. Eu vou usar esse F70 aqui da Sigma. Vou pegar e vou passar em toda a pálpebra, gente, tanto a móvel como a fixa. E também aqui nessa parte de baixo aqui, ó. Com um pincel mais larguinho assim de pálpebra, esse daqui é o S50 da Sigma. Vou pegar uma sombra prata. Eu vou usar essa daqui, ó, da paleta de 84 cores 3D da Jasmine. E vou aplicá-la também por toda a pálpebra, tanto aqui já iluminando a pálpebra abaixo da sobrancelha, como o restante também, criando um fundo prateado. Vou usar esse pincel E45 da Sigma, ele é um pincel de esfumar mais fofinho, e vou pegar uma sombra dourada. Eu vou usar essa daqui, ó. Essa mesma paleta 3D da Jasmine. Eu vou pegar com esse pincel e vou passar aqui em cima, ó. Vocês abram olhos aqui e sintam o osso aqui, ó. Então é aqui que eu vou passar essa sombra marrom. Até no canto interno aqui, ó. Vocês puxam um pouquinho aqui que ela vai ficando mais suave, viu, gente? Com o pincel lápis, eu tô usando esse E30 aqui da Sigma. Vou pegar uma sombra chumbo agora, ó. Essa daqui, ó. Um tom chumbo. E vou passar aqui nessa dobrinha aqui, vou fazer essa marca aqui, ó. Mas eu já vou fazer dando uma esfumadinha nele, porque eu vou criar um degradê. Ó. Vou trazer até aqui dentro, ó. Dentro. A partir de agora eu vou estar molhando o pincel. Vou usar esse de pálpebra comum aqui, esse aqui é o E55. Eu coloquei um pouco d'água assim num potinho, qualquer um que vocês tiverem na casa de vocês. Então eu vou molhar o pincel e vou retirar todo o excesso da água, gente. Então pega um papel assim e tire todo o excesso da água no papel. E vou pegar uma sombra preta opaca. Vocês usem o que vocês tiverem em casa. Eu tô usando essa Control aqui da paleta Bare da Sigma. Eu vou pegar essa sombra preta e vou depositar aqui, ó. Eu não vou esfregar, porque senão com o pincel molhado eu corro o risco de tirar a que tá embaixo. Então nós vamos depositar. Aí aqui dá pra gente dar uma passadinha depois. E vou trazendo junto dessas outras que nós fizemos aqui, ó. Com esse mesmo pincel, pessoal, eu vou trazer aqui, ó. Já. Eu vou deixar essa sombra. Vou trazer essa sombra até aqui, ó. Nesse canto externo aqui, nessa parte do osso, que é o côncavo, ó. Eu vou trazer já fazendo o formato do olho, trazendo pra cá.
com o pincel de esfumar, eu vou usar esse E25, eu vou esfumar todo esse preto que tá aqui, tanto da pálpebra móvel como esse que tá aqui, ó. Vou esfumar tudo. Trazendo pra cá. Eu vou pegar um pincel chanfrado assim, ele é maiorzinho, esse daqui é da Natura, gente. E vou usar o delineador em gel, tô usando esse pretinho aqui sem marca. E vou delinear primeiro a parte de baixo aqui, ó. Rente à raiz dos cílios, gente, ó. E já vou seguir puxando aqui, ó. Porque eu fiz o delineado bem puxadinho. Tá vendo? Então, seguindo onde termina aqui a linha d'água, eu vou subir mais um pouquinho. Já vou pegar esse delineador e vou delinear essa parte de cima aqui, ó, da raiz dos cílios interna, ó. Vocês tomem bastante cuidado fazendo isso, pessoal. Porque pode machucar os olhos, então vocês cuidado. Todinho, viu, gente? A parte interna até a externa, porque isso daqui vai deixar o olhar ainda mais preto. E vou passar um lápis preto aqui na linha d'água. Vou delinear essa parte de cima agora com um pincel assim mais fininho, esse que eu tô usando, ó, é o E05 da Sigma. Vou pegar esse delineador em gel e vou trazê-lo aqui. Isso aqui é só pra dar um tchan, porque na verdade, gente, não vai nem dar pra aparecer direito o delineador, viu? E vou emendar com essa linha que nós já fizemos aqui, ó, trazendo reto. Com outro pincel chanfrado, eu vou usar esse E65 da Sigma, também umedecido. Eu vou umedecê-lo na água e vou limpar, retirar o excesso de água num papel. Vou pegar aquela mesma sombra prata que nós usamos em cima, ó, essa daqui, ó. E vou vir delinear essa parte aqui, ó, abaixo do delineador preto aqui. Ó. Trazer desde aqui do cantinho. E vou levar até lá em cima. Vou passar a máscara, vou usar essa Great Lash da Maybelline Blackest. Então eu vou caprichar aqui, gente, deixar os cílios bem definidos, tanto os superiores como os inferiores. Já deixei esse Covex aquecendo, esperei a máscara secar um pouquinho e vou passar usá-lo agora aqui, pressionando delicadamente nos cílios, dando uma levantadinha, esperando alguns segundos, gente. E vou reforçar a máscara com essa The Falsies Volume Express pra ficar ainda mais definido e mais volumoso. O blush que eu usei foi esse Angel aqui da NYX. Passei com um pincel chanfrado assim, esse que eu usei foi o F40 da Sigma. Então eu vou reforçar aqui. E usei iluminador da MAC, esse Mineralize Skin Finish Porcelain Pink, esse meu. Passei com um pincel pontudinho assim, ó, gente. Esse meu aqui é o F86 da Sigma. Peguei e apliquei aqui em cima. E aqui nesse osso do nariz. Embaixo também um pouquinho. Usei também esse pó translúcido da Paiô. Dei uma reforçada aqui na claridade, usei esse pincel
do Fiber F15 da Sigma. Peguei aqui, tirei o excesso e passei aqui, ó. Isso aumenta muito a luminosidade no olhar, gente. Cria um ótimo ponto de luz aqui. O batom que eu usei foi esse Power da NYX. Vocês compram lá com a Amanda. E está pronto. Eu espero que vocês tenham gostado do look. Se vocês gostarem, por favor, cliquem em gostei pra mim lá no YouTube. Um beijo no coração de todos vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo em nome do Senhor Jesus.